Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Danglar Duarte, sejam muito bem-vindos ao Ontem nos Cinemas. Mas vocês devem estar se perguntando, quem é esse? Esse é o nosso produtor e veio assoprar conosco a nossa velhinha, porque nós estamos fazendo um ano de canal Ontem nos Cinemas. E isso é graças a você que nesse momento está assistindo esse vídeo. E curte, compartilha, comenta e segue Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E Marcelo, quais as novidades que vem por aí? Nossa, vem muita coisa legal, pessoal. Vai ter unboxing, vai ter reviews de filmes. Os unboxings vão estar a mil, né, Danglar? Com certeza, mas e quantos colecionáveis, pôsteres, revistas? A gente vai mostrar tudo, a gente vai mostrar pôster, revista, lobby card, VHS, DVD, Blu-ray, tudo que vocês gostam de ver aqui no canal, então se preparem. Vai ter especial Pânico, vai ter especial Hora do Pesadelo? Com certeza. Hora do Pesadelo, sexta-feira 13, pessoal, Reanimator, vai ter Halloween e muita coisa legal aqui no canal. Então pede para se inscreverem logo, Danglar. Então se inscrevam, compartilhem, comentem. E sigam Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E parabéns a todos nós! Parabéns a todos! Valeu! Curtindo, compartilhando, seguindo Ontem nos Cinemas. Nas redes sociais. E vamos lá, vamos só para essa vela. Aê! A vela voltou. De novo. Ela voltou. Aê, tá teimando. Ha ha ha!